Lá, e é dessa forma então que se faz para retirar o som por carregamento no Xiaomi 14. Vamos aqui em configurações, depois você vai aqui ó, em som e vibração. Nessa tela você vê mais abaixo, configurações adicionais, e temos aqui, pessoal, a opção de reproduzir som quando o carregador for conectado. Então, se você não quer que saia som para quando você colocar o seu Xiaomi para carregá-lo, pessoal, é só desmarcar essa caixinha. Desmarcado, agora quando você colocar ele para carregar, ele não vai emitir um som por isso. Espero que esse vídeo ali tenha te ajudado de alguma forma e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.